Mostrar para vocês uma coisa interessante. Direto de Buenos Aires, num oferecimento exclusivo de Marcelo. Fernando e eu vamos mostrar um negócio interessante. Como é que chama esse bairro? Esse bairro chama-se Palermo. Estamos próximo ao hipódromo de Palermo, né? Estamos a dois quarteirões do hipódromo. Tá, esse é um bairro chamado Palermo, que tem muito cavalo, né? Por causa do hipódromo. Tá, mais ou menos como a cidade de Jardim. Aqui, antigamente, era uma quadra, que para nós chama-se cocheira, ou estábulo, não sei. E virou um shopping. Olha, vem ver que transado. Vamos entrar. Né? Agora, você sabe por que isso aqui virou shopping? Antes de ser shopping. Antes de ser shopping. Depois de ser... Depois de ser... Quer dizer, quando fechou a... Fechou a quadra. A quadra. Aqui tinha um treinador bastante conhecido, que tinha seus cavalos que treinava. Levava aqui, o hipódromo a trabalhar todos os dias. Fechou, virou galeria. Fechou, passou um tempo, virou galeria, sim, e depois foi reformado e virou shopping centro. Né? Agora, dá para perceber aí pela direita, ó, outro lado, ó, lindo, que eles mantiveram coisas assim, né? Como se fossem as cocheiras, né? Como se fossem as cocheiras, exatamente. Vem cá, vem cá. Aquele senhor ali, ó, olha para mim, ó. Aquele senhor de negro que está segurando na mão aqui, ó, é o administrador local. Como é o nome dele, Fernando? Não recuerda. Bom, vamos lá. Tá bom? Como vai? Tudo bem. Tudo bem? Bem. A gente já estava conversando aqui agora há pouco e... Como é seu nome mesmo? Maro. Maro? Maro. Ortiz, Pato Ortiz. Pato Ortiz. Pato Ortiz. Você tem tienda acá? Sim. Sim? Manejo claro. A gerência de relações públicas acá. Hã? Manejo a gerência de relações públicas. Ah, sim. Complejo. Ah, tá bem. E você é tem um restaurante? Ah. Tá bom. Quem é o administrador? Você? Aqui? É. Não. Solamente o restaurante. Ah, tá. E quem administra a galeria? O nome? É. Se chama Churba. Churba. Bom, você é o Relações Públicas da galeria. É. Tem alguma história interessante no lugar? Assim, algo que você passou no passado? Algo de passado interessante? Sim, eu te posso contar bem, Maro. Isso ha sido um estudo muito importante, não? Acá em Belgrano. Um estudo onde se guardam os cavalos, não? Na quadra. Na quadra. Sim. Sabe que é na quadra? Sim, claro. Mira. Esto de aquí es la puerta original del estudio. Esta es la puerta, la puerta original. Sí. La puerta original. Y estos cuartos eran el lugar donde vivían los caballos. Sí. Cada caballo tenía ese cuadrado. Sí. Si ves. Vamos a ver, vamos a ver. Puedes seguir. Tenía la ficha técnica. Ah, acá. Claro. Sí. Tenía un médico, el nombre. Un veterinario. Su palabra. Aquel caballo precisa una inyección, precisa descanso. Sí. ¿Quién era el dueño? El dueño se llamaba Ryan. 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 Su nombre es Ryan. Nombre americano. Ryan. Ah, americano. Like Ryan O'Neill. Ryan. Ok. Ryan. ¿Ello vendió eso acá? Vendió. ¿Para quién? A Robert Alta. Sí, que es lo nuevo dueño. Conocido Robert Alta aquí en Argentina. Sí, ¿qué hace él? ¿Conocido por qué? Es un apellido famoso. Ah, sí, el apellido es famoso. Sí. Su nombre, ¿no? Para vos. Sí. El apellido es sobrenombre. Sí. Y ahora, todo lo que hay acá es del lo mismo dueño. Sí. Sí. Las tiendas son alquiladas. Sí, alugamos todo. Ah. Alugamos también el restaurante. Sí. ¿Cuánto sale un aluguel? Una tienda por mes. $1,500. $1,500. Sí. Sí. Bueno, los barrios, ¿cómo se llama acá? Las Cañitas. Las Cañitas, específicamente Las Cañitas. Bueno, ustedes conocieron La Quadra, que es un shopping center famoso aquí del barrio. Fernando, ven acá. Fernando se esconde atrás, que me deja sozinho ver esse cara aquí. Ven acá. ¿Cómo es el nombre del barrio aquí? Palermo. O sea, ya es Palermo. Como Palermo. ¿No? Palermo. Bueno, tem restaurantes, lojas. Cafeterias. Cafeterias. Tudo, tá.
Tá bom. Um complexo bem mais grande. Um lugar que vocês conheceram aqui de Buenos Aires, interessantíssimo. Até serve de ideia aí para São Paulo, para alguém quiser fazer alguma coisa, transformar a indústria e tal. Tá aí. Para quem não sabe, o restaurante Govinda, em São Paulo, era um restaurante que antigamente era uma indústria. Quer dizer, não tinha nada a ver com o restaurante. Fizeram um restaurante no local, onde era uma tremenda indústria. Ficou lindo de capotar, mais uma ideia legal. Adaptem.